大地安娜沙朗尼维怀住希望去澳门，佢觉得遥远嘅东方会为佢带嚟救赎。佢以为佢爱嘢嗰度重新嚟过。喺亚洲，佢咩人都唔识，佢可以成为任何人，佢可以摆脱自己。从十六楼望出去，佢可以见到澳门。佢留意到新嘅同旧嘅会混合埋一齐。金光闪闪嘅一栋栋赌场，满布尘埃嘅旧楼，装咗花笼嘅窗口，同晾喺外面嘅衫。佢依然明白，需要啲时间去试下新嘢。戴安娜出街的时候，一定会带着她支笔和笔记簿，她会写一段在亚洲发生的浪漫故事。无论她写什么，她都会天真地认为在某个地方生命变得有意思。Histórias de deslocamentos, de novo começo. A cada romance, a sensação de não ter aprendido nada, de partir sempre do zero.Às vezes me sinto estúpida me colocando as mesmas questões. O mais importante é eu definir sobre o que eu quero falar. O tempo. O contraste entre a vida acelerada e a pausa. Macao é isso. Excesso dos dois lados.A ficção de outro.Um homem que volta para esquecer. O personagem está fugindo. Isso é importante. Pronto. O romance vai ser sobre isso. Ele pode ser um dos meus personagens. E se for, vai fazer isto todos os dias. Ele atravessa o país de ônibus e barco. Tem medo de avião. Não foi sempre assim. Começou de repente. No meio do caminho, conhece a tal escritora brasileira.E se eu escrevesse sobre mim, sobre a viagem? De novo, a questão da realidade e da ficção. Vão me perguntar se a história é real. A eterna insistência em separar as duas coisas. Quando a vida não as separa. Mas há pessoas que ainda insistem em colocar a realidade de um lado, a ficção de outro. Eu escrevo. E num instante, as coisas passam a existir.誰にも知られたくない秘密を持った人は山に登り木を見つけてそこに穴を掘るその中に向かって秘密を囁いてそれから泥で蓋をするそうすればその秘密は永遠に誰にも知られることはない昔恋をしたことがあるしばらくして彼女はいなくなった2046へ行ってみたもしかしたらそこで彼女が待ってるんじゃないかと思ったでも彼女を見つけることはできなかった彼女が俺を愛していたのかどうか考えずにはいられないでもきっと答えなんてないのかもしれないI always feel empty, you know, and I always feel like nothing, you know, and that for me is... People tend to think I'm negative because I will say that into your face now. Life is empty anyway, and we are nothing. That's what I write from the beginning. I feel nothing right from the beginning. And then
It's a liberation when you feel nothing. 呢一个故事好简单。 Miguel 系20岁嗰阵时， 佢唔知道发生咗咩事， 但系佢知道， 喺佢知道之后， 佢吓坏咗， 然后， 佢决定去澳门。 佢只系想理解呢一个世界。 喺1999年， 澳门回归中国嗰日， Miguel 喊咗， 之前佢都未喊过。 12年之后嘅今日， 佢重返澳门， 同样咁痛苦， 佢系等待紧埋葬同样嘅故事。 呢个世界就系咁噶啦。 等待你嘅交接之人， 你嘅交接之人， 都系我嘅交接之人。 喺佢知道之后， 需要啲时间去试下新嘢。